Fala pessoal, muito bem-vindos ao canal Magtech Serviços Automotivo. Desde já, gostou do vídeo? Não se esqueça de se inscrever nesse canal aí, ó, deixar um like para fortalecer e acione o sininho aí para receber novos vídeos aí que tá subindo pro YouTube. Beleza, pessoal? Ó, esse Jeep Renegade aqui, o cliente trouxe pra gente aí, ele é um inscrito do canal, né? E ele é lá do Bom Retiro. Ele nos relatou, já fez orçamento em alguns lugares aí, mas viu nossos vídeos aqui no YouTube e trouxe o carro pra gente dar uma verificada aí. Beleza? Então o que acontece? Esse carro aqui, quando você liga ele, ele começa a fazer um ronco muito grande, aquele zunido, né? Então a gente tirou o protetor de kart ali, o para-barro, né? Para ter melhor visualização aqui da parte das correias. E aí o que acontece? A gente já verificou aqui, aí eu tirei a correia de acessório aqui, né? Para verificar certinho qual o rolamento que tá com problema e se realmente a bomba d'água estava ruim. Apesar que esse carro aqui tá com 25 mil quilômetros, tá? Então, é bom sempre testar, muito bem testado, para dar um orçamento e dar um diagnóstico também com exatidão, tá? Aí tiramos a correia do acessório aqui, rodamos na mão mesmo para verificar que na mão tem maior sensibilidade, né? Verificamos a bomba d'água aqui, rolamento de alternador lá em cima, tá ok. O rolamento da embreagem do ar-condicionado tá ok. E o defeito, pessoal, ó, tá somente aqui, ó, esse rolamentinho aqui, ó, de apoio da correia Poly V, tá? É somente esse rolamento aqui. Aí já fizemos o pedido, colocamos já, né? Que isso aqui não tem segredo, galera. É só tirar um, colocar o outro e pronto. E colocamos a correia Poly V, tá? E liguei o carro, já fiz o teste. O carro tá zeradinho, sem barulho, né? E o rolamento antigo é esse aqui, ó, tá? Ó. Rodando aqui na mão, dá pra você ver que tá fazendo bastante barulho, né? Se tem uma sensibilidade também, ele tá roncando. Colocamos da marca INA, galera, tá? Tem outras marcas também, que é muito boa no mercado. Essa é uma marca excelente, tem INA, SKF, enfim, várias outras marcas, tá? Mas, como teve essa marca aqui, optamos por ela, compramos, colocamos, sem grande problema. Beleza, pessoal? Tá aí. Já funcionei o carro, parou o barulho. Agora eu vou montar protetor de kart, a capa do para-barro ali e já tá pronto o serviço. Pessoal, por isso que eu falo, sempre é bom questionar, mesmo aquele mecânico de confiança seu. Questiona, saiba por que está trocando a peça, pergunta qual é a função da peça, tá? Porque tem muitos mecânicos aí dando diagnóstico errado aí no mercado, pessoal. Esse carro aí, tanto é que já deram orçamento para ele de problema de bomba d'água, que tinha que trocar isso e aquilo. Seja transparente, tá? Só assim pra gente construir um mundo melhor e uma vida melhor. Beleza? Gostou do vídeo? Dá um like aí, compartilha aí. Não esqueça de se inscrever no canal para fortalecer, galera. E acione o sininho aí para receber mais vídeos aí que tá subindo pro YouTube. Um forte abraço, fica com Deus e até a próxima dica. Fui!